nordeste e centro do mundo. Estamos aqui na ilha de Itamaracá, município do litoral norte de Pernambuco. Fica mais ou menos a 50 quilômetros do Recife. E primeiramente vamos mostrar para vocês o Forte Orange, que é um dos pontos de visitação mais procurados pelo turista, né? Que vem para Pernambuco. Ok? Podem olhar aí as instalações, né? Do forte, para você ver o quanto ele é antigo. Já já passaremos informações a respeito desse forte, né? Vamos ali procurar saber. Tem umas plaquinhas aqui informando alguma coisa. Você que ainda não se inscreveu em nosso canal, se inscreva para que a gente possa crescer e visitar outros estados além de Pernambuco, né? Olha, aqui estamos diante do Poço Português. O Poço Português. Aqui havia um poço. E a cacimba holandesa, né? Poço Português identificado em pesquisas arqueológicas realizadas no Forte Orange. Está localizado no centro geométrico da Praça de Armas. A cacimba holandesa, solo arenoso, portanto pouco consolidado, não favorecia a captação de água. Então, não era de bom consumo, não era água potável. Temos aqui uma capela. Está ventando bastante aqui nas proximidades do forte, né? Pronto, vamos dar entrada aqui na capela, né? Os indícios apontam para sua construção no período luso-brasileiro. Foi edificado em local projetado para telheiro das armas. Na década de 1970, foram localizados sepultamentos em seu interior. Muitos óbitos ocorreram durante a ocupação do forte, sobretudo nos períodos de ataques e saques promovidos pela disputa do território. É uma capela bem simples, né? Praticamente ficou só a edificação. Não tem nada que justifique uma capela a não ser a edificação. Já que atualmente não se celebra mais missas nesse espaço, né? Aqui temos uma outra entrada. Aqui, essa entrada, eles estão aqui fazendo uma homenagem à Lia de Itamaracá, né? Que se chama Maria Madalena Correia do Nascimento. Nasceu em 12 de janeiro de 44 e está ainda viva até hoje, graças a Deus, né? Lia de Itamaracá, que participou até do filme Bacurau. Olha aqui, uma homenagem também a Reginaldo Rossi, que muito exaltou Itamaracá em suas músicas, né? Esse forte é enorme, gente. Enorme, enorme, enorme. Eu filmei o forte das cinco pontas, que não chega nem a metade desse forte aqui, né? Então vamos subir aqui um pouquinho para mostrar para vocês. Tem uma lojinha de artesanato aqui embaixo.
mas eu prefiro mostrar agora a parte superior do Forte. Esse nome Forte Orange, né, é devido ao fato de ter sido construído pelos holandeses, né, e depois ocupado pelos portugueses. Aqui ficam os canhões, né, estrategicamente colocados. No caso, né, de uma invasão inimiga. Os holandeses ocuparam Pernambuco por um período curto, né? Pesquise aí no Google, estou um pouco esquecido, mas acredito que foi por um tempo de pouco tempo, 50 anos no máximo, né? Até haver a Batalha dos Guararapes, em Jaboatão, onde os portugueses, juntamente com os mestiços da época, que era a maioria, né, conseguiram então expulsar os holandeses definitivamente de solo brasileiro. Então, a construção desse forte de Itamaracá remonta a essa época de 1600 e alguma coisa, né? A época da ocupação holandesa, quer dizer, é bastante antigo esse forte. E muito bonito também, muito bonito. Está bem preservado pelo Patrimônio Histórico Nacional, né? Como vocês podem ver. Segue todas as regras de segurança internacional. Observe aqui esse corrimão de alumínio. Se você chegar na Grécia, na Itália, e for visitar monumentos históricos, tem esses mesmos corrimões de alumínio, que é para a pessoa se apoiar, né? Olha aqui o mar agitado hoje. Bastante agitado o mar hoje aqui na orla de Itamaracá. Muita gente me perguntará nos comentários como fazer para chegar aqui no Forte Orange, né? Depende, se for de carro, é só seguir pela BR-101 Norte em direção a João Pessoa. Na altura de Garaçu, você dobra à direita e segue uma outra estrada, uma rodovia estadual, passa por Itapissuma, até chegar aqui em Itamaracá. Para vir para o Forte Orange, existe uma entrada, existe um contorno, né, um balão, um girador. Aí você pega a direita e não segue em frente. Ou não segue à esquerda, porque à esquerda você vai sair em Jaguaribe e no Pilar, que é justamente a área comercial e administrativa da ilha de Itamaracá. Olha aí para você que gosta de ver o mar, né? Tem alguns turistas
ou visitantes, não se pode dizer se é turista de fora ou se é daqui mesmo de Pernambuco, são visitantes. Inscreva-se em nosso canal Nordeste e Centro do Mundo para que a gente ganhe força e possa viajar, conhecer, para mostrar para vocês outros lugares fora Pernambuco, né? Já estive em João Pessoa, mas foi num dia bastante nublado e não deu para mostrar direito, assim, em cores, né? Como esse colorido que está havendo agora. Então, nós ainda vamos voltar a João Pessoa para fazer um vídeo melhor, né? Com mais calma. Estamos descendo aqui a escada e vamos partir ali para outra parte do Forte Orange, né? Muito vento, meu microfone tem abafador, tem o Dead Cat. Não sei como é que vai ficar esse vento aí depois da edição do vídeo, né? Chegando aqui, eu só estou sentindo falta aqui de umas placas, né, informativas, falando sobre o forte, né, a história do forte. A gente se esquece, e você usar um outro aparelho celular para ficar lendo não é muito conveniente. Deveria ter realmente umas placas informativas contando aí a história de Pernambuco, né? E em especial desse Forte Orange. Não tem canto nenhum, então vamos tentar lá embaixo ver se a gente encontra, né, alguma placa informando ao público visitante um pouco dessa edificação aqui antiga, que faz parte da nossa história, né? História do Brasil. Gente, nós estamos entrando aqui numa área, né, arqueológica do forte. Não sei se é o piso fundamental, né, o chão, né, como era desde o princípio, né? A pedra fundamental, melhor dizendo. Lá na frente diz casa de pólvora, né? Mas não. Era aqui que eles fabricavam as pólvoras para colocar nos canhões, né? Acho que isso aqui é novo. Eu não me lembro de ter vindo aqui e ter encontrado essa parte aberta para visitação. Realmente, eu faço aqui dou uma sugestão para o governo do estado para colocar umas placas informativas, né, explicando, contando a história do forte. Não tem uma placa, né, senhor? Contando. A gente vai ter que pesquisar no Google aí, gravando ao mesmo tempo, não é muito conveniente. Então está aí uma crítica construtiva ao
departamento, como é, Secretaria de Turismo de Pernambuco. Aqui tem uma placa dizendo Casa de Pólvora. Em arquitetura militar, a Casa de Pólvora, ou Paiol, é o local destinado a abrigar e acumular material bélico. Então é aqui que eles guardavam, né? Guardavam o material bélico. Olha aqui, gente. Então, estamos fechando o vídeo. Vocês conheceram através do nosso vídeo, né? O Forte Orange é muito bonito, ele, né? Realmente. Temos aqui mais uma parte. Eu não sei se eu já subi por aqui. Não, não subi. Aqui já é outra parte do forte, né? Vou dar uma chegadinha aqui para mostrar mais para você essa maravilha que é o Forte Orange em Itamaracá, Ilha de Itamaracá, município do litoral norte de Pernambuco. Gente, eu tenho muitos vídeos, mais de 200, e eu gostaria que vocês assistissem um pouco, principalmente Mangue Seco, que é uma praia maravilhosa aqui do litoral norte, pertence a Igaraçu. Foi uma filmagem com um fundo musical que mostrou que é realmente a praia mais limpa e bonita do litoral norte de Pernambuco. Faça pesquisa aí no meu canal e assista Mangue Seco, ok? Olha aqui, mais uma amostra do Forte Orange para vocês que fazem parte da nossa proposta, que é mostrar da melhor forma possível os lugares do Nordeste inteiro. Por enquanto estamos só em Pernambuco. Um pouquinho João Pessoa, em dia nublado, mas vamos voltar para filmar assim, num dia ensolarado, para mostrar também as maravilhas da Paraíba para você, né, amigo? Que nos preza com a sua vídeo audiência. Uma visão completa do gigantesco Forte Orange, que é a marca registrada, a carta, como é? O cartão postal. Um dos cartões postais mais lindos de Pernambuco e do Nordeste. Já estamos descendo a rampa e tá aí. Se você quiser conhecer o Forte Orange de ônibus, é um pouco difícil, porque você precisa ir para pegar o ônibus em Igaraçu, Igaraçu no terminal, pegar outro ônibus para a Ilha de Itamaracá, só que o ônibus da Ilha de Itamaracá não entra aqui, nessa área do forte. Mas não há problema, você desce na entrada e pega um táxi. O táxi cobra R$3,00. Foi o táxi que eu peguei, veio duas pessoas, depois pegou mais gente pelo caminho. E é um trajeto curto. Muito curto. Ok? Pronto, agora sim, estamos nos dirigindo à saída. Sobre esse táxi, tanto na ida como na volta. Aí você vai até onde tem ônibus, tá? Ok, gente? Então, vamos nos despedir. E daqui a pouquinho estaremos fazendo outro vídeo, que é
o vídeo da praia do Forte Orange, ok? Vamos agradecer o pessoal aí que nos atendeu muito bem. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos.